But let's be honest, the best thing about conference season, live TV, which means people in the background. Do Lisboa, estamos a ver a delegação inglesa, jogam amanhã. As fotografias da praxe chegam a Lisboa depois de terem... It could be worse for Nick Robinson. He could have encountered this Portuguese nutter. I love this guy. Nuno, há imagens que valem mais do que mil palavras. Por aqui, muitos adeptos do Sporting, mas também, como já podemos ver, adeptos do Futebol Clube Porto e um adepto muito especial que não quis deixar de assistir a este clássico. Peço que ao emplaço que me deixem então falar aqui com alguns dos adeptos, estes sim do Sporting, que estão à espera que chegue o autocarro do Sporting. É isso que faz aqui. Boa tarde. It goes on for literally 10 minutes. He doesn't leave him alone. Para fazer aqui uma coisa inédita, peço aqui ao emplastro que se deixe ficar aqui à minha frente e vou ser eu o emplastro do próprio emplastro. Vou falar aqui neste direto atrás deste que é um dos adeptos mais conhecidos do futebol português. Quero dizer que este é um jogo de alto risco e que a PSP destacou para o redor do estádio de Alvalade cerca de 600 agentes que vão policiar não só o exterior do estádio como o interior. Este clássico, como já se viu pelos números, é um clássico que continua a atrair muita gente e que é muito mais do que uma luta. I'll tell you what, I can watch that for hours.